Faltam apenas algumas horas para as eleições gerais deste ano e este ano a Justiça Eleitoral completa 90 anos de existência e o Tribunal Superior Eleitoral enfatiza a importância do voto e como consta aí na Constituição Federal, quem estiver com sua situação regular tem direito a diversos benefícios e a gente vai conversar agora com Valdinei Rondon, ele que é o chefe da 43ª Zona Eleitoral aqui de Sorriso, para falar que este ano, quem tiver com sua situação regular e quem receber aquele comprovantezinho, né, que votou, que está tudo certo aí com o seu cadastro eleitoral, vai poder utilizar aquele comprovante como prova de vida no INSS, não é isso, Valdinei? Isso, foi publicada a portaria 1408 em fevereiro deste ano pelo INSS e entre outros vários atos que estão lá, um deles é que a prova de vida dos aposentados e pensionistas dos beneficiários do INSS é o comparecimento às eleições. É apenas um dos meios, já que existem vários outros que ele pode comprovar, né? Seja tanto para o eleitor abaixo dos 65, dos 70 anos, que é obrigatório o voto até os 70 anos, quanto àqueles que estão acima dos 70 anos. Inclusive, o INSS já até publicou essa portaria, ela é de quando? Isso, ela é de fevereiro deste ano, já foi publicada no Diário Oficial da União. É importante que as pessoas saibam, né? É porque todo ano sempre tem essa questão da prova de vida dos aposentados, dos pensionistas, e sempre nos anos anteriores houveram sempre aquelas confusões, aqueles problemas de pessoas com muitas vezes que não conseguiam comparecer, e essa portaria foi publicada esse ano e ela facilita bastante a vida das pessoas. E o comparecimento às eleições é uma forma, então, dela comprovar que ela está viva e isso serve para fazer essa prova de que está tudo regular com ela. Tá, ok. Muito obrigada, Valdinei. E olha só, gente, o que é interessante é que o procedimento ele é feito automático através de cruzamento de dados. Além desse comprovante de votação, também outro comprovante que também será pedido, caso necessite aí pelo INSS, dos beneficiários como aposentados, pensionistas e outras pessoas que dependem também aí do Instituto, é também a carteirinha nacional de vacinação. Com imagens de Marcos Rafael, Janaína Oliveira para o Balanço Geral.